Som de filhote de gato miando. 4 barulhos de miado de gato filhote. Ouça os sons de miado de filhotinhos de gatos. Os miados de gatos pequenos são mais agudos. Mostre esses sons depois para o seu gato, ok? Filhote de gato miando número 1. Barulho de miado de filhote de gato número 2. Efeito sonoro de gatinho miando número 3. Som de miado de gato filhote número 4. E aí, você mostrou esses sons para atrair o seu gato? Como ele reagiu? Rosnou, miou, andou atrás de você? Conte para a gente a reação de seu pet. Agradecemos por assistir ao vídeo de sons de miado de filhote de gato. Para ver mais conteúdos legais sobre cães e gatos, inscreva-se agora no canal Cachorro Tube.